Olá pessoal, muito bom dia a todos! Sejam bem-vindos a mais uma live de treinamento. Nessa live a gente vai entender o passo a passo, de fato, do planejamento à execução, o nosso processo de gestão de ordem de produção. Então, para você que trabalha produzindo o seu próprio produto, trabalha ali com receita de fabricação, trabalha com esse processo, né, de industrialização, esse treinamento é ideal porque a gente vai entender no passo a passo como é que funciona aqui o seu processo de gestão. Tá bom? É, esse conteúdo aqui é ideal para você que é cliente, quer entender um pouco mais da plataforma. Para você que de repente ainda não é cliente OMI, quer entender como é que funciona o processo aqui no nosso sistema, já deixo também uma super dica para vocês. Coloquei aqui no chat algumas informações. Então, deixei o link de uma página de funcionalidades. Então, por ali, né? Por esse saiba mais, a gente tem, é, dentre tantos dados aí referente ao sistema Omea. Deixei também um segundo link que é voltado para a página de empreendedores, então mais uma opção aí para que vocês possam consultar informações e para você que ainda não é cliente, né, também fica a dica desse QR code que está aparecendo aqui logo abaixo aqui da minha da minha imagem, né? Dá para vocês apontarem ali a câmera para o celular e é uma maneira de você ir mais facilmente ali para a opção de contratação. Pessoal é, a OMI disponibiliza um aplicativo teste por sete dias. Então, você tem essa possibilidade, né, de é, fazer aí o processo de contratação sem nenhum tipo de, de compromisso, só para você testar mesmo aplicativos por sete dias gratuitos. Então, fica essa super dica para vocês, porque aí dá para entender, né, manusear ali a plataforma, ver o quanto ela é rápida, ela é intuitiva. Então, Fica aí essa dica, tá? Deixei também uma playlist, já está aqui no chat, é a playlist completa do YouTube, que nós temos várias informações voltadas para o módulo de produção. Então, nesse treinamento, é claro, né, a gente vai usar aqui mais ou menos uns 25, 30 minutos do tempo de vocês, e a ideia é mostrar de uma maneira mais rápida, né, alguns pontos principais, então, não vou entrar muito no detalhe. Mas, se vocês quiserem se aprofundar, fica essa dica da playlist, porque tem vários conteúdos, são vários vídeos, né? Então, dá para a gente entender melhor o processo. É, bom, como vocês podem notar, estou com um probleminha aqui na minha câmera. Então, eu vou fechar a minha câmera nesse treinamento, mas qualquer questão em relação ao áudio, ao compartilhamento, à transmissão, eu me coloco totalmente à disposição. Se vocês tiverem dúvidas também sobre o conteúdo, fica aqui o chat disponível. Tá? É, bom, vou, pessoal, fechar aqui a minha câmera. Eu vou deixar também uma mensagem para quem for entrando no nosso encontro. Já fica ciente que eu estou, de fato, com a câmera fechada, né? E não é nenhum problema ali na, na máquina deles. Pronto. Bom, bora lá, então, né? Recadinho dos dados, já vamos iniciar aqui o nosso conteúdo. Vou começar acessando o módulo de compras, estoque e produção. E aí, em todos os módulos, o sistema sempre traz um passo a passo como esse para facilitar no nosso processo de cadastro e de gestão. Falando da parte de produção, a gente vai iniciar utilizando o passo de número 2, que é onde a gente faz o cadastro dos produtos. Então, eu vou clicar aqui. Aqui em formato de lista, eu já tenho a descrição dos meus produtos, tenho o código tem a família de produto também essa família aqui de produto serve para fazer uma separação né dos itens então é um, é um dado que você vai usar a seu favor né um dado ali para você fazer um, a gestão dos seus produtos da melhor maneira possível qual que é o primeiro passo para você começar a fazer gestão de ordem de produção cadastrar todos os produtos matéria prima Produto em processo e produto acabado. Depois que eu cadastrei tudo isso de maneira individual, aí sim eu passo a criar as minhas receitas de fabricação. Então, primeiro eu vou mostrar para vocês aqui, né, como é que a gente indica o que é matéria-prima, o que é produto em processo e o que é produto acabado. Eu utilizei essa família de produto para fazer a separação dos meus itens. Então, eu vou pegar aqui esse campo, vou arrastar nessa área cinza. E agora o sistema já agrupou aqui todos os meus produtos por família. Então eu já tenho aqui as minhas matérias-primas, que são os insumos que eu utilizo na minha produção. Tenho o meu produto em processo, que é aquele produto que eu produzo, mas eu também utilizo ele. E o meu produto acabado, que é o meu produto efetivamente montado, pronto ali para eu fazer a venda, né, para fazer a, a comercialização. E aí no caso aqui na minha empresa eu trabalho produzindo cadeiras de escritório. Boa, vamos começar aqui pela matéria prima. Vou pegar por exemplo o assento da cadeira, que é uma matéria prima, né? Então já indiquei aqui no cabeçalho a imagem, tem a descrição, o código do produto. Indiquei aqui todo esse detalhe, e aí eu vou lá na aba Recomendações Fiscais, e aqui no tipo do produto, eu vou indicar como tipo número 1, matéria-prima. Então, fiz essa indicação, salvei no canto esquerdo. Eu repito isso para todas as matérias-primas, tá? Então, vamos lá no encosto, já tem aqui todo o detalhe: Recomendações, tipo do produto, matéria-prima. Tem outros campos aqui, pessoal, de preenchimento, só que eu não vou me atentar muito nesse momento a preencher todos os campos do cadastro do produto. A gente tem outros conteúdos que a gente fala sobre isso, então vou focar mais aqui nessa parte da, da produção, tá? Bom, repeti isso para todas as matérias-primas. Agora eu vou avançar aqui para o meu produto em processo, que é a minha base de estrela cromada montada. Então, vou acessá-la. Olha, ele está cortando aqui no menu esquerdo, então deixa eu só diminuir o zoom da minha tela, que agora a gente vai entender o que é um produto em processo. Então, tinha comentado com vocês que o produto em processo é aquele produto que a gente produz, mas nós também utilizamos ele na nossa fabricação. O meu produto em processo é esse: é a junção dessa base de estrela da cadeira mais as rodinhas pretas de silicone. Como é, o encaixe né, dessas rodinhas nessa base é, é, uma, é uma parte mais sensível da produção, né, as rodinhas elas precisam ali de todo um jeito né, para fazer o um encaixe, não pode usar nenhum tipo de ferramenta, tem que ser com a mão mesmo. Então, essa etapa eu faço a parte da minha produção. Só que depois, no final, isso daqui é uma peça da minha cadeira, da minha cadeira, né, do meu produto final. Então, essa é a definição do produto em processo. É um produto que eu produzo, mas eu também utilizo ele na minha produção, tá bom? Então, volto lá na estrutura, vou clicar aqui em recomendações fiscais e agora eu vou indicar como produto em processo, que é o tipo número 3. Para você que trabalha com industrialização, você vai utilizar o tipo número 1, que a gente já usou esse exemplo, né? O tipo número 3, que é o produto em processo. E o tipo número 4, que é o produto acabado, é o produto final, né, pronto ali para comercializar. sendo que o tipo 3 e o tipo 4 são os tipos de produto que permitem criação de estrutura. A estrutura de produto, pessoal, é a receita de fabricação. Então, é o momento que a gente vai indicar as matérias-primas que nós utilizamos para fazer a construção daquele item. Então, aqui no nosso caso, o produto em processo, ele permite criação de estrutura. Já tenho aqui a opção no menu esquerdo. Então eu vou clicar aqui. O sistema já abriu aqui a tela da estrutura de produto. Aqui em cima eu tenho a fotinha, tenho o tipo do produto e a descrição. E aqui eu já fiz a criação da minha estrutura, então é uma matéria-prima, uma unidade, né, que é a base de estrela cromada estrutura. E tenho cinco rodinhas pretas de silicone, que aqui ele ficou como rodízio preto com silicone. Para adicionar uma matéria-prima, a gente clica aqui nesse link. Aí a gente vem para uma tela como essa, que eu associo a matéria-prima, indico a quantidade, indico aqui também qual é o local de estoque de consumo. Então, se você quiser, dentro de uma, de uma estrutura de produto, consumir matérias-primas de estoques diferentes, é possível. Então, por exemplo, eu quero consumir as rodinhas de um estoque e a outra peça, né, que é aquela estrutura de estrela, eu quero consumir de um outro estoque. Então, é bem tranquila é só você fazer a indicação do estoque aqui nesse campo. O percentual de perda. Que aí é bem específico, né? Ele é utilizado lá na entrega do SPED Bloco K. E ele vai entrar é, dependendo do tipo de produto que você produz. Então, é bacana sempre validar ali com o seu contador, porque é ele que vai fazer esse cálculo e vai indicar essa informação para você. Bom, exemplo pessoal, vamos supor que na minha empresa eu produzo camisetas. Né? Eu faço ali a produção de camisetas. Normalmente, eu compro o metro do tecido. E faço o recorte, depois faço ali a costura certinha. É, naturalmente, né? Como a camiseta tem um formato específico, na hora de cortar ela ali no tecido, sobram algumas rebarbas. Então, essa rebarba é o percentual de perda, né? E coloquei aqui um exemplo mais caberia, por exemplo, para marcenarias, né? Para outros tipos de produção também. Posso pôr alguma observação nesse produto? Salvei aqui no canto esquerdo, primeiro item adicionado. Então a ideia é repetir até que a minha estrutura esteja criada aqui nessa tela. Bom, vamos para a próxima aba, se chama Custo da Produção. É aqui que eu indico a mão de obra direta, ou seja, esse daqui é o MOD, é o valor médio que eu pago para o meu funcionário para ele produzir esse produto. E aqui ao lado eu tenho os gastos gerais de fabricação. Que é o GGF, ou seja, é, seria ali o, todos os custos que estejam, que estão envolvidos né, na produção do seu produto. Como por exemplo, um custo ali que você tenha com depreciação de maquinário, custo com energia elétrica, caso se aplique, né? Se você usa água na sua produção também, você pode incluir aqui nesse campo. Então faça o cálculo junto com o seu contador para na hora de você precificar o seu produto, você ter uma precificação muito mais justa, porque esses dados aqui, eles vão compor o custo total da sua produção. Ao lado, eu tenho também as informações adicionais, então dá para colocar qual vai ser o local de estoque de entrada desse produto. Pedido de venda já já, nós iremos observar essa opção. E aqui em observações, eu posso incluir recomendações ou instruções que sejam relevantes aqui deste produto. Salvei no canto esquerdo e a minha primeira estrutura foi criada com sucesso. Então, no caso, nós finalizamos a estrutura do produto em processo. Vamos avançar lá para o produto acabado, que é a minha cadeira efetivamente montada. Então, o processo é bem similar. Dou um duplo clique. Olha aqui a imagem da cadeira. Então, a junção de todas as matérias-primas mais o produto em processo. Vou utilizar a aba Recomendações Fiscais. E aqui no campo Tipo do Produto, eu vou indicar o tipo acabado, que é o tipo número 4. Vou acessar aqui o menu esquerdo, no campo Estrutura do Produto. E agora eu vou indicar todos os itens aqui da estrutura desse produto. Então, eu vou clicar no link, mesma coisa, né? Cliquei ali no link, indico a matéria-prima, quantidade, local de estoque de consumo, preencho ali com os outros detalhes, salvo e faço ali o processo até que minha estrutura esteja criada. Então, aqui nós temos todas as matérias-primas, mais o produto em processo. Então, olha a base de estrela cromada montada. Fazendo parte aqui da estrutura dessa cadeira. Ao lado, nós temos o custo da produção, que é onde a gente indica o MOD e o GGF. Temos o local de entrada da produção, ou seja, quando essa cadeira estiver produzida, onde eu vou armazenar. Lembrando também que dá para alterar esse local de estoque lá na minha produção. Então, aqui eu deixo um local. É, padrão né, de estoque, mas depois eu posso mudar, não tem problema. Aqui em pedido de venda, eu consigo incluir a mão de obra como um item do pedido de venda. Então, eu vou ativar essa opção, indicando que eu quero incluir a mão de obra. Aqui embaixo, eu vou indicar qual é o produto que vai representar a mão de obra. Ou seja, aqui no sistema, eu vou cadastrar um produto com o nome mão de obra. Para representar ele aqui nesse campo. Então, eu venho na lupa, busco por esse produto, indico aqui a um lado o valor da mão de obra, né, o percentual da, da produção que diz respeito aqui à mão de obra. E aí, fazendo esse processo, o que, que vai acontecer? Essa informação vai ficar discriminada lá no pedido de venda. Então, ela vai ser representada no pedido de venda. Só que essa informação aqui, você só vai fazer. Caso necessário. Então, valide com o seu contador certinho, porque aqui embaixo ele já fala. É, Nas vendas para clientes contribuintes do ICMS, não enquadrados no Simples Nacional e localizados em São Paulo. Então, existe né, todo um critério para que essa opção seja utilizada. Então, verifica certinho ali com o seu contador porque se o seu cliente né, está dentro desses padrões, é necessário que a gente deixe esse item representado lá no faturamento e é dessa maneira que você vai realizar. Bom, para fechar a gente tem a aba de observações é um campo interno só para você incluir ali algum dado que você considera re é, relevante. Bom, aqui no menu esquerdo pessoal, eu ainda posso imprimir a estrutura, e posso também simular a produção. Então, clicando nessa opção de simulação, eu posso indicar a quantidade que eu quero produzir dessa cadeira e o sistema vai me trazer todo o movimento de estoque. Então, vamos supor que eu quero produzir 15 unidades. Cliquei fora, olha só o movimento de estoque. Então, a quantidade necessária de cada matéria-prima né, para essa produção, o meu estoque é disponível no momento, e qual que é a diferença? Ou seja, como é que vai ficar o meu estoque se eu seguir com a produção dessas 20 cadeiras, dessas 15 cadeiras, aliás? E aqui ele já traz que, por exemplo, olha, o encosto vai ficar aqui menos duas unidades. Então, é uma maneira mais fácil da gente entender se nós temos as matérias-primas para atender alguma demanda de produção. E é claro, também dá para imprimir isso num PDF. Bom, entendendo essa parte então, inicial de parametrização, de criação de estrutura, agora a gente vai acessar o menu suspenso do módulo de compras, estoque e produção, e nesse campo aqui, ordem de produção, vamos clicar em etapas da produção. Clicando aqui, o sistema nos direciona a essa tela. É aqui que nós temos várias colunas e cada uma dessas colunas representa uma etapa da nossa produção. Dá para personalizar, tá? Então, clicando aqui em cima nessa engrenagem, eu posso mudar o nome e também posso optar por ocultar alguma das etapas. Então, no meu caso, eu vou ocultar a etapa conferido, armazenado e vou deixar um processo um pouco mais resumido. Somente aqui com quatro etapas. Bom, vou clicar aqui em nova ordem de produção. Nesse campo de produto, eu vou associar o produto que eu vou produzir. Então, vou clicar na lupa, digitar o nome do produto, seleciono, produto já está aqui, descrição, previsão de conclusão. E eu vou pôr nesse campo a quantidade que eu quero produzir. Então, vamos supor que eu quero produzir somente uma cadeira mesmo, tá? Beleza. Aqui em itens da produção, o sistema já trouxe toda a estrutura de produto. Ao lado, eu posso alterar o local de estoque que eu vou armazenar essa cadeira quando ela estiver produzida. Posso associar também algum projeto que esteja acontecendo na minha empresa. E posso preencher com o campo de data de início e de conclusão da produção que são duas informações que serão utilizadas lá na entrega do SPED. Cliquei em salvar, voltei aqui na tela anterior e agora eu já tenho essa OP aqui. Ele já traz a numeração para gente, a descrição do item, o código, previsão de conclusão e a quantidade que eu vou produzir. Pessoal, se vocês precisarem né, imprimir essa OP ou precisar de repente do mapa de custos Clicando aqui no menu esquerdo, nessa opção imprimir, o sistema traz aqui a impressão da OP ou até mesmo a impressão do mapa de custos. Então, por aqui, ele já traz um PDF, né? Todo bonitinho ali com os dados a respeito dessa ordem de produção. Bom, no meu caso, eu vou seguir aqui com a gestão, tá? Então, eu vou pegar o card, vou arrastar até a etapa produzindo indicando que eu iniciei a produção a produção desse produto é, aqui na minha empresa eu tenho um time de qualidade que averigua né se essa cadeira está dentro dos padrões de qualidade então arrastei o card para cá e finalizado está dentro ali dos padrões então eu vou pegar o card e vou concluir a op até o momento pessoal antes aqui da gente concluir né então até o momento eu não tive baixa de estoque tá o sistema gerou apenas previsões de entrada de produto acabado, que é a cadeira, e previsão de saída de matéria-prima. Então, vamos consultar isso lá no estoque. Eu vou duplicar aqui a tela antes da gente fechar aqui a LOP, E para a gente consultar o estoque, nós vamos utilizar esse item 4 aqui, né? lá no módulo de compras, estoque e produção. Então, cliquei aqui. Vou clicar nessa lupa. Vou colocar primeiro o produto acabado. Prontinho, já tenho aqui ó, a previsão de entrada da produção, uma unidade, e aquela OP00069, e o meu estoque disponível até o momento. Então, apenas uma previsão. A previsão de saída também já está lá na nossa matéria-prima. Então, vou colocar aqui, por exemplo, o assento assento da cadeira, né? Previsão de consumo, menos uma unidade, 069 é, e o meu estoque é disponível até o momento. E lá no meu produto em processo, então vou colocar aqui, ó, produto em processo, que é a minha base de estrela cromada montada, eu também já tenho o histórico, né? ele traz a previsão de entrada e a previsão de saída, de consumo. Porque é aquele produto que a gente produz, mas a gente também consome ele na mesma OP. E, aí, e aqui nós temos a numeração das ordens de produção e o estoque disponível até o momento. Show! Entendendo isso, pessoal, agora é só seguir com a conclusão. Então, vou pegar o card, arrastar até concluído. O sistema abre uma tela como essa. Por aqui eu tenho os detalhes né, da, do produto produzido, quantidade produzida. Data de conclusão, posso mudar o estoque de entrada por aqui. O valor da matéria-prima, o valor do MOD mais o GGF, que somados trazem aqui o custo total da minha produção. E abaixo, o custo unitário, que é o custo total dividido pela quantidade produzida. Cliquei em concluir. A ordem de produção foi concluída com sucesso. Os movimentos de estoque foram realizados também. Então, agora sim eu posso retornar aqui, atualizar. E agora nós temos a entrada de fato e o consumo também. E o estoque permanece zerado. Vindo aqui no produto acabado, na cadeira, agora nós temos uma cadeira armazenada no nosso estoque. Então, alterei aqui em cima. E já, já trouxe a entrada para mim e o meu estoque disponível até o momento. Mesmas coisas nas matérias-primas, né? Elas também, todas elas, já foram é, consumidas de acordo com a minha estrutura de produto. Show de bola. Primeiro exemplo já está aqui representado. Para a gente ganhar tempo aqui no, no, na nossa explicação, né? como a gente já viu o preenchimento da OP, eu vou passar o mouse nesses três pontinhos e vou duplicar a OP. Que a gente só vai produzir cadeiras nesse treinamento mesmo, tá? Então, já fica essa dica para você também, né? De repente ganhar tempo na sua operação. Então, eu duplico, indico que sim. Com isso, eu tenho uma segunda ordem de produção que é idêntica à anterior. Com todos aqueles mesmos campos preenchidos, eu posso simplesmente fazer a adequação necessária e seguir ali com a minha produção. Bom, agora, pessoal, o que eu quero fazer? Eu quero produzir duas cadeiras, tá? Então salvei no canto esquerdo. Prontinho, a minha OP criada com sucesso. Vou pegar o card, vou passar ali para produzindo. Meu time de produção concluiu essa etapa, vou passar para o meu time de qualidade e na hora de averiguar se essas duas cadeiras estão dentro dos padrões de qualidade, esse meu time aqui entendeu, né, que uma cadeira está OK, ela pode ser comercializada. Só que a outra cadeira ela está totalmente fora dos padrões. Então, ela precisa ser descartada. Ou seja, que a gente iniciou com a produção de duas cadeiras, mas no final a gente só vai dar a entrada de uma cadeira no nosso estoque. Para fazer esse processo, a gente vai vir aqui, vamos arrastar o card até a etapa concluída. E é nessa tela aqui que nós iremos fazer a indicação. Nesse campo de quantidade produzida. Aqui abaixo ele já até traz para gente, né? Trata-se da quantidade de produtos bons produzidos. Ou seja, se eu produzir só uma cadeira, eu vou alterar aqui de duas unidades para uma. E automaticamente ele já me traz aqui uma unidade de produto ruim. Vou voltar aqui para duas unidades para a gente observar como é que vai ficar a questão do custo da produção. Então, novamente, MP mais MOD mais GGF, que resulta aqui no custo total. O custo unitário ficou 417,31 porque esse é o valor de 834,62 centavos dividido pela quantidade produzida que são duas unidades. Quando a gente altera para uma, nós temos uma elevação no nosso custo unitário porque agora é o custo total dividido por um. Ou seja, todo o, o custo da produção, né, ela vai ser representada por todo o cenário dela. Então essa Teoricamente, uma, uma produção que ficou mais cara, porque nós tivemos perdas nessa produção, que foi no caso de produto acabado. Outra coisa também, pessoal, na hora de dar entrada na cadeira, o sistema vai dar entrada somente em uma unidade, mas ele vai consumir as matérias-primas como se ele tivesse produzido duas cadeiras. Então, ele vai dar a saída da unidade boa e vai dar a saída da unidade ruim também. Então vou concluir aqui embaixo. Poderia até colocar ali. Vocês viram que tinha um campo de observação. Então poderia indicar ali alguma informação, porque depois isso vai sair em relatórios e mais uma produção finalizada. Então ele já traz aqui para gente. Iniciou com duas e um produto produzido no estoque. Como é que fica isso? Da cadeira, né, que é o produto final. Nós teremos a entrada de uma unidade. Então olha só, entrou só uma unidade. Vou pegar aqui a lupa, vou acessar uma matéria-prima. Vamos lá no, no encosto novamente. Aqui no encosto da cadeira, nós teremos menos duas unidades lá naquela ordem de produção. Então, ele consumiu, ele deu a saída da matéria-prima do produto ruim e do produto bom produzido. Então, ele traz também esse reflexo aqui na, na utilização da matéria-prima, tá? Bom, beleza. Vamos voltar aqui para a produção. Três pontinhos. Duplica P, Confirma. Confirma. O que, que eu quero trazer agora para vocês? Eu vou produzir somente uma cadeira, tá? Vou iniciar aqui a minha produção. Nessa terceira ordem de produção. É, eu tive ali uma quebra de um de uma das, das rodinhas da cadeira. Então o pessoal ali da da produção eles acabaram não se atentando às recomendações que eu coloquei lá na estrutura do produto. Utilizaram uma ferramenta, por exemplo, um martelo ali, né, para fazer o encaixe da rodinha, o que acabou danificando. Então quebrou ali uma uma rodinha da cadeira. Como eu tive a quebra de uma, uma matéria-prima danificada, eu preciso agora fazer a substituição. Então, para fazer isso, eu vou clicar duas vezes aqui na minha OP. Eu vou buscar pelo produto que foi danificado, que no caso aqui foi o rodízio preto com silicone. Eu uso cinco unidades para produzir uma cadeira. Então, eu vou clicar aqui. Cliquei ali no link, né, deixa eu voltar aqui nesse link, tá? Alterar a quantidade de observação. Aí, aqui eu vou alterar o, a quantidade das, desse rodízio. Então, se antes eu precisava de cinco, como uma foi danificada, agora eu preciso de uma unidade a mais. Já indiquei aqui as seis unidades. Posso por aqui uma observação: substituição devido à ruptura do rodízio. Então, coloquei aqui essa informação, salvei no canto esquerdo da tela. E nós já temos aqui essa alteração da quantidade. Agora eu posso seguir com a minha OP normalmente. Tenho aqui o meu time de qualidade. Com o OK desse time, vou concluir a minha OP. E arrastando o card ali até a última etapa, eu já tenho aquele cenário de conclusão da ordem de produção. Notem que aqui nós tivemos uma diferença na questão da matéria-prima. Então, o cenário comum né, é a minha ordem de produção ter o custo de 417 alguns centavos. Agora, ele elevou aqui né, para 424 e 61, porque aqui na matéria-prima nós tivemos uma a utilização de uma matéria-prima a mais. Né? Então, ele considerou aquela que foi danificada e também a nova que veio ali para substituir. Posso concluir novamente ali o processo de conclusão da nossa ordem de produção lá no nosso estoque aqui no passo 4 nós iremos colocar aqui o rodízio para a gente ver como é que ficou aqui no estoque então lá no estoque da rodinha o normal é utilizar cinco unidades para uma para a produção de uma cadeira né então, aqui ele trouxe menos 5. Na segunda ordem de produção, ele trouxe menos 10, porque nós produzimos duas é, cadeiras. E nessa terceira ordem de produção, ele trouxe menos 6, por causa da questão da substituição. O meu estoque é disponível até o momento já está disponível aqui abaixo também. Bom pessoal, então esses eram eram né os exemplos que eu queria trazer para vocês aqui neste treinamento. Eu espero que vocês tenham aprendido algo novo, que tenha feito sentido essa apresentação para vocês. É, lembrando que eu deixei diversos links aqui no nosso chat, tem mais detalhes a respeito da plataforma, se vocês quiserem conhecer mais e também esse QR Code que está aparecendo aqui na tela do visor de vocês, apontem a câmera do celular, que dá para vocês já irem ali, direcionados para a tela de contratação. A OMI disponibiliza também um, o aplicativo por sete dias gratuitos. Então, dá para vocês testarem, mexer, entender se faz sentido para a operação de vocês, acompanharem os nossos treinamentos ao vivo. Então, para todos os clientes, Omie nós disponibilizamos treinamentos totalmente gratuitos que são feitos de 30 em 30 minutos com um instrutor especialista e nesse treinamento a gente entende ali todo o detalhe da plataforma. Então olha só que bacana. Essa daqui é a tela inicial da Omie, tá? Assim que eu coloco o meu e-mail e a minha senha, eu venho para essa tela. Aqui eu tenho treinamento ao vivo, treinamento gravado e novidade de produto. Clicando aqui no treinamento ao vivo, eu venho já para a listagem dos treinamentos. Então, ele traz aqui em cima qual é o módulo, então, serviços, configurações específicas de serviço. É um treinamento de nível básico, que vai acontecer às 14 horas no dia de hoje. Só clicar aqui em quero participar, que você já fica inscrito neste treinamento. Então, só aguardar ali o horário para você acessar a sala, né? E ter. Ali, o, o acesso ao conteúdo. Falar com o um analista. Temos aqui também as gravações das nossas novidades de produto, que são encontros mensais que acontecem aqui no YouTube, onde a gente aborda todas as novidades que saíram ali no último mês, e a nossa grade de gravados, que também ficam separados por módulo. Então, tem bastante conteúdo aqui. Pessoal, muitíssimo obrigada pela atenção, pela participação de vocês. Sucesso na operação de todos e até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau, pessoal!